está aqui, Deus está aí. É isso mesmo. Presença do Senhor muito real aqui, aqui no estúdio. Presença do Senhor muito real aí onde você está para lhe abençoar. Estamos numa jornada muito especial, a jornada de estudos sobre os personagens do capítulo 11 de Hebreus. Estamos estudando o capítulo 11 de Hebreus. Já há muito tempo. E chegamos ao penúltimo personagem que é Davi. E está sendo uma experiência incrível, esta, não é verdade? E já vamos direto hoje para estudarmos. Isso mesmo, já vamos caminhando para esse momento tão especial. Vamos estudar. Olha só, gente. Talvez você. Tenha pensado, será que o pastor Edson Bruno vai tratar do capítulo 11 de 2 Samuel? Ou será que ele vai pular este capítulo? Porque a história de Davi é tão bonita, é, é, é tão incrível, apesar dos pesares até aqui, lógico, muitas situações, muitas coisas, é, em que fica também muito claro para todos nós que ele era um humano e que tinha as tendências pecaminosas como qualquer um de nós, mas o capítulo 11 de 2 Samuel apresenta algo que parece um exagero, parece uma coisa fora do comum. Mas eu quero dizer para vocês que não é, não é algo fora do comum. O capítulo 11 de 2 Samuel e vamos entrar agora para falar sobre isso mesmo. Este pecado terrível de Davi. Mas e os nossos pecados? Uma coisa vou dizer para vocês. Eu sou muito grato porque Deus já terminou de escrever a Bíblia, sabe? Porque na Bíblia não estão os meus pecados e nem os seus pecados. Então, que bom que a Bíblia já. Terminou de ser escrita, né? Já pensaram? Se Deus continuasse escrevendo a Bíblia e fosse registrar na Bíblia os meus pecados e os seus pecados? É isso que a gente vê aqui. A Bíblia não esconde nada. Ela é um livro autorizado e inspirado por Deus, apresentando vitórias e fracassos. E nela está registrado este capítulo na vida de Davi. O homem segundo o coração de Deus. Não pode ser, pois, acredite, é verdade. Vamos entrar agora para estudar esta janela que ficou aberta, hein? Hum, uma janela que ficou aberta lá na casa de Davi. Ele olhou para fora e e ali começou tudo. É isso. Que diferença tem de nós? Nenhuma, não é verdade? Nenhuma diferença. E se alguém esteja dizendo aí assim: "É, mas tem muita diferença". Eu nunca fiz isso aí. <laughs> cuidado, cuidado. A palavra é muito clara. Quem estiver de pé Tome cuidado, tome cuidado para não cair. Então, essa é a verdade. Aquele, pois, que pensa estar em pé, veja que não caia. Não é isso aí que está na palavra? Primeira carta aos Coríntios, capítulo 10, verso 12. Esse de pé e caia. Né? Entre estas palavras estão: veja, veja que. Significa o quê? Preste atenção. Quem está de pé, preste atenção. Preste atenção, hein? Para não cair. É isso mesmo. Que está sendo alertado para cada um de nós. Então, não precisa ficar assustada, assustado, não precisa manear a cabeça, né? Balançar a cabeça. Não, não, não pode fazer isso não. É isso aí. eu diria, nenhum pecado na Bíblia ele recebeu mais publicidade, mais marketing que o pecado é, de Davi, a não ser o pecado de Adão e Eva lá, né? Os dois, Adão e Eva também, não é? É um pecado bem, é, bem é, Expressado e muito comentado, e muito publicado, uma publicidade tremenda no pecado de Adão e Eva, mas esse pecado de Davi com Batseba, isso é muito explorado. Quantos filmes já foram feitos? Quantos filmes demonstram Davi como aquele perverso, né? aquele homem, enfim, devorador, sexualmente falando? Não foi nada disso. E eu não estou defendendo Davi de forma alguma. Não, nós vamos ver aqui, nós vamos estudar. Eu convido você, vamos estudar. Por mais difícil que seja, quem sabe para você, não sei, mas a gente vai estudar isso aqui. Infelizmente, muitos filmes por aí que já foram feitos sobre Davi e Batseba. Mostram, tentam mostrar um Davi desta forma. O pecado de Davi não foi maior do que o seu ou o meu. A única coisa é que os nossos pecados não foram registrados para todo mundo ler, não é? Não estão registrados nas páginas da Bíblia Sagrada. Então o pecado de Davi foi intensificado por ser quem, quem era pela maneira como Davi tratou o seu pecado, é, um ato de desobediência, um pecado que mais tarde ele veio lamentar com lágrimas amargas, como ele disse, eu estou aqui nadando nas minhas lágrimas. É, é isso aí mesmo. Lágrimas e lágrimas. E muitos, e eu me incluo nesses muitos, todos nós temos algo a lamentar. Todos nós. Edson Bruno, não me coloque no mesmo balaio. Sabe o que é balaio? É um cesto, né? Não me coloque no mesmo balaio aí de vocês. Cuidado. Se você pensar assim, muito cuidado. Muito cuidado. Todos. viemos de falar e estudar sobre a graça. Todos nós dependemos da graça, todos nós dependemos do perdão, todos nós. Então a gente conhece essas experiências, não nos mesmos detalhes né, que Davi, mas todos nós precisamos olhar para trás e reconhecer algo, todos nós. Precisamos do perdão do Senhor todos os dias, todos os dias. E eu vou repetir aqui, não justifico o comportamento de Davi de forma alguma. Não. Mas vamos colocar em perspectiva adequada. Não é verdade? Tudo isso aí. Vamos lá, então. Vamos mergulhar nessa história muito importante a partir de agora. Eu não sei. Quantos episódios vamos ter que usar para tratar disso, mas sem dizer que vamos continuar estudando assim, tranquilos, não é? como estamos fazendo, e tudo vai ficar muito bem. E seja forte aí, minha querida, seja forte, meu amado irmão, porque vamos ter que estudar isso aqui, e, como disse, não vou justificar o erro e pecado de Davi. É... Não quero que você. Se ache melhor do que Davi, porque se nos acharmos melhores que Davi, é, no que se refere a este momento da vida dele, quando a janela se abriu e ele olhou e cobiçou, e enfim, se nos acharmos melhor que ele, aí a situação realmente não está boa. É. Somos carentes da misericórdia de Deus. É bem isso mesmo. A misericórdia do Senhor que nos dá inteligência, força, nos dá graça para mantermos a janela fechada. Porque esse é o problema, né? Abrir a janela. Ah, eu sou forte. Ah, eu jamais vou cair. Cuidado. Muito cuidado. Ah, eu posso passar aqui nesta rua e. Brincar, brincar com o sexo frágil, brincar com, com isso, com aquilo, cuidado, muito cuidado. É isso mesmo, é isso que eu vou dizer, ok? Muito bem. E por favor, é, não julgue nada, não fale nada, não comente assim de forma que você vai não abençoar pessoas. Só comente palavras abençoadoras. Só comente palavras de misericórdia, de graça e perdão. Ok? É só isso mesmo que eu peço aqui para vocês. Vamos lá então? Vamos lá. Bom, Davi estava agora com mais ou menos 50 anos, talvez um pouquinho mais de 50 anos. Ele reinara aproximadamente vinte anos e se distinguira como um homem de Deus, compositor de salmos, um pastor fiel, um guerreiro valente no campo de batalha, um líder do seu povo, um homem misericordioso, amoroso, cheio de graça. Como acabamos de ver nos episódios passados, ele não só guiou o povo com justiça, como deu-lhe a música gloriosa dos salmos. Davi era um homem de paixão e compaixão, paixão e compaixão. Isso era Davi. A gente observou a forma e como ele protegeu Mefibosete, enfim. Então, ao examinarmos o próximo segmento eu poderia dizer da vida de Davi temos que compreender que não estamos estudando a vida de um rebelde selvagem de um pervertido sexual ele caiu porém num período de pecado e esse pecado teve consequências desastrosas para a sua família para o seu reino e para a sua nação e eu quero que você sublinhe a frase que eu vou falar o pecado sempre vai trazer consequências sempre é por isso que temos que cuidar para não cair e não importa a idade não importa a idade 15 anos 20 anos 30 40 50 60 anos 70 80 90, 100, não importa a idade, precisamos vigiar para não cairmos. Ninguém é jovem ou velho demais para não cair. Então a vigilância é tudo. A vigilância é tudo. A vida de Davi nesse ponto era como uma onda que perdendo o rumo batia constantemente contra a barragem da maré, chocando-se contra as demais ondas no mar muito revolto. Desprevenido em um momento de fraqueza, ele desmoronou. E aí paga um preço terrível. E a gente vai ver que Davi não caiu de repente, né? Algumas brechas já tinham começado a se abrir. Aonde? Na sua armadura espiritual. Tinham algumas brechas já na armadura de Davi. Segundo Samuel, capítulo 5, verso 12, diz assim, Reconheceu Davi que o Senhor o confirmara rei sobre Israel e que exaltar o seu reino por amor do seu povo. Significa que Davi compreendeu claramente o privilégio concedido por Deus. Ele compreendeu que a mão de Deus estava sobre ele, que a bênção de Deus era sobre a sua vida. Davi entendeu isso, mas havia áreas de sua vida que ele negligenciava. É isso mesmo. Segundo Samuel, capítulo 5, e verso 13. Tomou Davi mais concubinas e mulheres de Jerusalém, depois que vieram de Hebron, e nasceram-lhe mais filhos e filhas. Lembram? A gente falou sobre esse assunto, eu falei já sobre a facilidade de Davi em se apegar, a facilidade de Davi em se apaixonar pelo visto, né, como a gente vai estudando aí, embora a bênção de Deus estivesse sobre ele, sobre o povo, sobre as suas decisões de liderança, ele foi aumentando o número de esposas, o número de, concubina, de concubinas, isso estava em direta contradição com os mandamentos de Deus, né, Deuteronômio 17, vemos exigências claramente estabelecidas para a vida do Rei de Israel. Tinham exigências. Deuteronômio capítulo 17, versos 14 ao 17. Convido você para a gente ler. Quando entrares na terra que te dá o Senhor teu Deus e a possuíres, e nela habitares, e disseres: Estabelecerei sobre mim um rei. Como todas as nações que se acham em redor de mim, estabelecerás como efeito sobre ti, como rei, aquele que o Senhor, teu Deus, escolher. Homem estranho que não seja de entre os teus irmãos, não estabelecerá sobre ti, e sim um dentre eles. Porém, este não multiplicará para si cavalos, nem fará voltar o povo ao Egito para multiplicar cavalos, pois o Senhor vos disse: nunca mais voltareis por este caminho. Tampouco para si multiplicará mulheres para que o seu coração se não desvie, nem multiplicará muito para si prata ou ouro. Aqui estavam os regulamentos para o rei de Israel. Que interessante, né? Aqui estavam os regulamentos. Deus disse que havia pelo menos três coisas que o rei de Israel não deveria fazer: multiplicar cavalos para si mesmo ou permitir que o povo voltasse para o Egito para multiplicar cavalos. De lá vem os cavalos bonitões, né? E o rei não deveria multiplicar mulheres para si mesmo. E aí, mais uma vez, o lembrete não deveria aumentar muito o seu tesouro de prata e ouro. Davi foi fiel ao primeiro e ao terceiro mandamentos, mas por ser um homem de paixões, como falei, ele fracassou é, nesse segundo mandamento aqui. é. Né? Embora suas mulheres e concubinas aumentassem a sua paixão, não se abateu. Este rei, que tomou uma mulher de outro homem, já tinha um marém cheio de mulheres. Talvez você possa dizer ah nunca tinha pensado nisso. Então será que Salomão tinha algo a mais de Davi? Bom, aí eu deixo com você, é? Salomão é famoso por suas mulheres, concubinas e tal. Mas de onde veio isso aí, hein? Olha só. O fato em si é que a paixão sexual não se satisfaz com um harém, vamos dizer assim. Aumenta cada vez mais. Isso a gente vê. Não é? A gente vê por aí. Ter várias mulheres não reduz, mas estimula a libido. E é isso mesmo que estava acontecendo aqui. E Davi parece que era um homem forte. No que se refere a apetite sexual. É isso que a gente vai entendendo aqui. é, é. Para satisfazer-me, vou arranjar mais mulheres. E ele pensou erradamente. Pensou erradamente. Quando se tornou rei, ele fez acréscimos ao seu harém, mas o apetite somente cresceu. Uma das mentiras da nossa sociedade hoje é que, se você satisfazer esse impulso, Vai diminuir o impulso. Mentira, mentira. Só uma coisa fará você viver um padrão bíblico: é o autocontrole, o domínio próprio, através da ajuda do Espírito Santo de Deus e a força. É isso mesmo. Porque aquele matador de gigantes, aquele homem extraordinário, Davi. Ah, que coisa tremenda! Davi! Não conseguia brecar o seu desejo sexual. Só aumentava cada vez mais. E a janela vai se abrir. A janela vai se abrir. E nós vamos continuar no próximo episódio, ok? Vamos continuar. É isso que vamos fazer. Agora vamos terminar. Obrigado, Senhor, por mais este momento aqui. Gratidão a Ti por esta oportunidade. Meu coração te louva, Senhor, por tua bondade. Ajude-nos a estudarmos como queres que a gente venha estudar. Que aqui, Senhor, no H11 só esteja exatamente o que desejas que a gente estude, Pai. Eu te agradeço por este momento em nome de Jesus. Amém. Ok. Então tá bom. Amanhã a gente continua até lá. Um forte abraço aqui do Edson Bruno. Olha, não esqueça, gente. É, se você assiste sem se inscrever no canal, se inscreva no canal. Vai ser muito bom você estar inscrito aqui. Se já se inscreveu, receba o meu abraço de gratidão. Que coisa boa. Então tá. E comente aqui com bastante sabedoria. Bastante sabedoria. Ok? Até amanhã.